Tranquilo. Top 1 tranquilo. Carregou a partida. Acho que todo mundo jogou bem, né? Não teve ninguém que, tipo, ah, deu uma pegada ali, né? Acho que todo mundo fez Não, seu todo mundo papel jogou ali do bem. Flamengo, padrão. Só o Jean que foi solado lá, né? Mas continuou mantendo pressão. Tinha Ah, é que farm igual, não não mudou muito. interferiu em nada, né, no jogo. Tipo, não tomou pressão, não tomou Né? gank lá. Tipo, foda-se, só morreu, mas tanto faz. Acho que ninguém vai lembrar, né, que ele foi solado, né? Ninguém vai Ah, lembrar. ninguém lembra ali não. É, ninguém lembra, não. Lembra nada. Nem solar, nem aconteceu, nem aconteceu. Mas é isso, Flamengo aí, ó, primeira vitória. Quem pegou uma odd aí, uma boa odd aí, mais quanto? Fala mais quanto pra gente no chat, pra gente saber quanto vocês saiu do lucro, né, nessa partida. Teve um guerreiro que foi mais 650, tá? Teve um guerreiro que eu vi que foi mais 6. 1,9? Ah, mas se o cara pegou 1,9 ali, foi o sonho. Não, acho que não tinha 1,9, não. Tinha. Às vezes em outra casa, né? É, pode ser. Olha lá, mais 8, ó. Mais 3. Mais 7,50. Mais 1.200? Não. Nossa! Rapaz. Cê é louco, cê é louco. Que coisa linda, que coisa linda. Mas é isso, vamos colocar o MVP dessa partida? Dá pra botar o MVP na telinha, produção? Olha lá, olha o Esse jogo. MVP. Vamos dar a exclamação e o campeão do MVP aqui, mas nesse Eu vou jogo pro trash, hein, eu Ezinho? vou de trash também. Gosto do Só top pelos 1. predict, mano. Mano, imoral, ele jogou bem. E ele tava É, sendo jogou. engage, né, do time. Ele tava andando pra frente, dando hook, foda-se. A Kalista tutando, ele se jogava. É. Bem simplesinho. Gostei, vou de exclamação trash aqui também. Será que eu posso mandar? Porque eu sou o dono da live, né? Mandei ali, ó. Exclamação trash ali Pode, também. pode. Mandei ali, mas não sei se conta. Mas eu vou de MVP aí, trash, o Bounty. Jogou muito, muito bem, né? A gente vem falando que ele tá, tem melhorado aí a cada semana, a cada jogo que tem passado, ele melhorou bastante. No início tava meio pegado, né? Mas agora tá melhorando bastante. Tô gostando do jogo dele. Giamago também teve, né, seus bons momentos, mas eu acho que o Giamago nem era menção honrosa. Eu ia botar no sorry, hein? O Boal ali, não? De 7, ele mandou Ah, bem, velho. é, ele entrava legal, né? Fazia o que ele tinha É. que fazer ali. Solou o top lá também, né? 1v1, pegou bastante Solou, pressão. solou. Sem ajuda de ninguém, né? Gostei dele também. Ah, Então, mas eu não ah, tiro o lá. MVP do Trash, não. Esse eu Não, deixo com não, ele. não, não. Mas o menção honrosa, né? O menção honrosa tem que Ah, ter, né? sim. É. O menção honrosa tem que ter. Então, eu vou de menção honrosa aí no 7. Ou o Jean, acho que os dois ali jogou bem. O As também. É, o time todo jogou bem. Então, fica meio difícil aí. Mas MVP trash aí. E o MVP inverso? Ai, MVP inverso, hein? Deixa eu ver, ó, tô até passando replay. Caralho, é. Então, tô vendo aqui o jogo. Sei lá, ficou esquisito. Parece que ninguém fez nada, né? Dá pra organização, talvez, Ezinha, assim? Org? É ou não? Porque eu senti que todo mundo ali tá dando uma. É, a gente pode. Não Porra. sei, eu consigo. Não sei, eu sinto um negócio meio errado nesse time, mano. Meio Não dark, assim, sei, velho. Não sei um explicar. sentimento. É um sentimento, né? Um sentimento, É um né? sentimento, eu entendo. Acho que o chat também entende, né? O chat também entende um sentimento, assim, um clima, né? Meio esquisito, né? É um negócio estranho. Um negócio estranho? É um negócio estranho. Meu Deus. Então é isso. Mas Então vamos lançar pro PBO aqui, acabou que foi o ó. PBO, porque, mano, eu peguei ele de exemplo ali naquela hora pro Enzo e tadinho dele, Sobrou pra ele. sobrou pra ele. Infelizmente sobrou aí Não. pro PBO. Mas eu achei que, tipo, o Lecim talvez jogou pior, não? O Lecim ali ficou meio pegado ali no play do Guerreiro, não fez nada no jogo. Mas foi o PBO ali. Danada. Danada. PBO, MVP inverso. Então, MVP tudo da Tro foi o Bounty. O MVP inverso foi o PBO com seu EZ, que não achei que ele mereceu o MVP inverso, mas a galera do chat já quis alô pra ele. Então, foda-se. Cadê do PBO?